Olá turma, boa noite, tudo jóia. Prazer para quem ainda não me conhece. Meu nome é Renato Borelli. Eu sou coordenador científico do nosso Gran Jurídico e também sou professor de direito administrativo. Nós estamos hoje reunidos mais uma vez para apresentar um guia de estudos, só que agora para o Tribunal de Justiça do Rio do Rio de Janeiro. É... Como eu sempre falo nos nossos guias de estudo. Eu tenho 50 minutos para conversar com vocês. É inviável. O link do material está aí. Eu vou até mandar aqui também um outro link que acabaram de passar para mim. São 128 páginas e eu não vou conseguir falar em 50 minutos. O que eu quero é ao vivo, pessoal. Então me desculpem aqui que eu vou colocar um outro link. Já está na descrição do vídeo. Mas me mandaram também um outro com uma outra formatação para quem preferir. Tá aqui para vocês. Pronto. Tá aí. Tá? É, não tem condições de eu falar sobre essas 128 páginas do material que está disponível aí para download. Certo? Vocês já tiveram análise digital feita com o professor Valcir E hoje eu vou conversar com vocês sobre o guia de estudos. Guia de estudos que não é salvação. Não é fórmula mágica, tá? Não é um guia é, que vai levar a sua aprovação, é para te ajudar. É um norte. e que a minha maior preocupação é que você, utilizando esse material, pegue-o na revisão, faltando ali 20 15 dias para poder estudar os pontos principais. Estudar não? porque você já estudou para você revisar os pontos principais, certo? A gente sabe que quem é que vai ficar com a parte logística da aplicação da prova é a Vunesp, com questões elaboradas pelos próprios membros da comissão do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, certo? E também, né, trazer aqui uma novidade, só para mandar aqui um abraço é, para Cleisa Braga, boa noite para você, Cleisa. E para a Tatiana Salles. A Tatiana pergunta aqui um negócio interessante: a VUNESP para magistratura possui alguma característica diferencial ou é a VUNESP de sempre? A VUNESP para o TJ do Rio de Janeiro é uma VUNESP diferente, porque os desembargadores vão participar da elaboração das questões. Renato, como é que eu vou estudar? Pegue provas anteriores, pelo menos para você ter uma ideia de como é que a prova se apresenta. Há algumas semanas eu conversava com vocês sobre o guia de estudos para o Ministério Público do Estado da Bahia. E até fiz uma separação com vocês lá, né, pelos grupos que apresentava pelo edital. E falei: Olha, o grupo 4, por exemplo, lá era considerado como o grupo da morte. Por causa da quantidade de questões e porque também nós tínhamos poucas matérias. Nesse concurso agora do TJ do Rio de Janeiro, eu considero como, aspas, grupo da morte, dois: o grupo 1 um e o grupo 3. Mas tudo isso tem aqui uma análise feita com. In, é, assim, com. É, demonstrando a incidência de assuntos mais cobrados certo? E que vocês vão estar atentos em relação a isso. Até para saber que, né, se a Cleisa e se a Tatiana vão fazer essa prova também, eu queria que vocês deixassem aqui nos comentários, tá? Bom, a gente sabe. Primeiro ponto: Cinco horas de duração, né, da nossa prova, que é o normal, tirando o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Só que um detalhe, nós temos questões em um número menor. 80 questões. E cada questão, se eu tenho 80 para chegar a 100, não é muito difícil. Cada questão vale 0,125. Distribuídas em três blocos. Bloco 1, um, civil, processo civil, organização judiciária e muito cuidado a parte de organização judiciária está aqui dentro de processo civil, pelo edital de vocês. Direito do consumidor e ECA. O bloco 2 é aquele bloco, vamos dizer assim, de disciplinas comuns dentro do que nós temos em relação à magistratura estadual, penal, processo penal, constitucional e eleitoral. O bloco 3 também. Né? Vou colocar aqui uma exclamação. O bloco 3 também vem com esse diferencial. Empresarial, que é o calo aí no pé de todo estudante, tributário, ambiental, administrativo, formação humanística e direitos humanos. Direitos humanos, inclusive, por causa da determinação do CNJ de inclusão nos concursos da magistratura certo? então pela quantidade de assunto que nós temos aqui em relação ao bloco 3 e porque o bloco 1 tem essa parte de organização judiciária inserido em processo civil são blocos que vocês devem tomar muito cuidado. E aqui desde logo eu quero colocar um ponto muito importante, pessoal. O Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, Cobra muita súmula, mas cobra súmula deles. Renato, como é que eu faço para pegar a súmula deles no próprio site? Então, a minha sugestão é que, dentro do estudo de cada uma das disciplinas, vocês estudem paralelamente, ou melhor, em conjunto, com as súmulas do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Certo? É tradição do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro cobrar suas próprias súmulas, tá? No material vocês vão perceber que eu sempre coloco questões, e o nosso objetivo hoje não é resolver questões. Eu coloquei as questões para que vocês depois possam dar uma olhada, até porque a Tatiana perguntou aqui, né? Tatiana, né? Tatiana perguntou aqui para que você dê uma olhada no jeitão das provas, tá? Belezinha? A Cleisa falou que vai fazer a prova do TJ do Rio de Janeiro. Espero, Cleisa, de verdade que possa ajudar. Né, nosso material. Prova segundo o concurso unificado da magistratura do trabalho, esse guia nosso aqui do GRAM né, jurídico, é, trazendo né, essas orientações. Muitos alunos entraram em contato diretamente comigo e mandaram também ouvidorias para o GRAM agradecendo e falando o quão importante foi para o momento de estudo e revisão. Até porque. Tudo bem que a gente está aí na metade de junho, né? Hoje, dia 12 de junho, dia dos namorados, né? Para quem não tem namorado, namore com o seu livro, namore com o seu material, porque com certeza lá na frente vai compensar muito mais do que você tomar ou não, se desgastar por questões aí envolvendo relacionamento, tá? Então, apaixone-se pelo seu ofício agora de estudar. Tá bom? Beleza? Então, pessoal. A composição aqui que a gente tem em relação à nossa banca, né? O professor Valsi, inclusive, mandar um grande abraço aqui para o Leonardo, que está sempre conversando comigo no Instagram. Um abraço, Leonardo, boa noite. Boa noite também para o Marcos. Pessoal, a nossa banca está aqui. né? Compondo o bloco 1, nós temos a responsabilidade do desembargador Gabriel de Oliveira Zéfiro. Compondo o bloco 2, nós temos desembargador Eduardo Guzmão Alves de Brito, e pela quantidade de disciplinas do bloco 3, nós temos o desembargador Couto de Castro, representando a OAB o Dr. Maurício Faro, e representando o Ministério Público do Rio de Janeiro, a doutora procuradora de justiça Patrícia Moté Glioche Bezé. Certo? Então, ficar aí atentos em relação a esses nomes, tá dá uma olhadinha é... inclusive quem puder dar uma olhadinha nos julgados deles também de forma rápida na jurisprudência eu acho importante eu acho é, muito interessante já nesse primeiro momento tá essa parte que vocês já viram com o professor Valcir como é que né, nós temos aí a quem é que vai para a segunda fase se o concurso tiver até 1.500 inscritos 200 candidatos avançam para a segunda fase, Havendo mais, nós teremos 300. Primeiro bloco, direito civil, tá? Direito civil. Importante aqui, ó. Disciplina relevante e que, em média, são cobradas oito questões. Oito questões só em direito civil. Outro ponto importante também: no em relação à legislação, uma das principais fontes de estudo. Então a lei seca dentro do direito civil é, vamos dizer assim, dentro dessa nossa classificação que eu sempre coloco aqui, né? Alta relevância, média relevância e baixa relevância. Nós temos como número um a lei seca. Tá? Beleza? E de novo, olha o que eu falo aqui para vocês, olha. Não se descuidar. Não se descuidar das súmulas com atenção para as súmulas do TJ do Rio de Janeiro. Certo? Então, todas as vezes que eu coloco aqui para vocês, questões da jurisprudência e súmulas incluir também também as do TJ do Rio de Janeiro. Tá certo? Beleza? Na ordem, o que é mais cobrado? A parte de sucessões, certo? Família, tá? É, a parte aqui, ó, é novidade no nosso edital, por isso que eu não coloquei nada de destaque em relação ao ponto. Lindbi, muito cobrada. A Lindbi cada vez mais a gente vê uma cobrança enorme. Que já era própria do direito civil, e que depois, ao sofrer alterações no ano de 2018, pela 13.655, nós cada vez mais acompanhamos questões também no direito administrativo, tá? Então, quando você faz a leitura da LINDB, você já está estudando o direito civil e direito administrativo também, beleza? Continuando aqui, ó capacidade, pessoas jurídicas, desconsideração da personalidade jurídica. Pessoal, para concurso de magistratura, esse ponto aqui é fundamental. Fundamental. Importante inclusive a gente lembrar que com as alterações que nós tivemos quanto à Lei de Falência e Recuperação, a Lei 11.101, a gente não, aspas, não se socorre mais ao artigo 50 do Código Civil para falar de desconsideração no âmbito da lei de falências. Agora nós temos dispositivo próprio. Tá? Belezinha? Outros pontos aqui, né? Defeitos do negócio jurídico, invalidade, esses são aí os pontos de maior incidência. Depois, com média incidência, a parte de obrigações, direitos reais e responsabilidade civil. Direito de autor né? direitos autorais, registros públicos, súmulas e precedentes vinculantes do STJ e do STF com um nível aqui de baixa incidência. Mas cuidado, mas aquelas súmulas do TJ do Rio de Janeiro cai muito, pessoal. Na prova passada, para quem pegar a prova e der uma olhada, lógico, você vai fazer. Aqui eu deixei algumas questões, tá? Questões aqui, ó, dando de 2019, da prova do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, para vocês darem uma olhadinha. Eu coloco todos os comentários nas questões. Não é a hora da gente ficar resolvendo questão, tá? Beleza? Outra questão aqui também, do TJ do Rio de Janeiro. Agora o ponto importantíssimo. Por que, que eu falei lá no início... Que o bloco 1 um era considerado bloco da morte. Porque dentro de processo civil nós temos a organização judiciária também. E é uma disciplina, o processo civil como um todo, que sempre traz muitas questões. A média dos concursos da magistratura é de nove questões nas provas objetivas. E se a gente teve. A inclusão de organização judiciária na parte do processo civil, eu espero aqui, no mínimo, 10 questões, ou 10 a 12 questões. Certo? Então, por isso que eu falei: muitas das vezes, é, até recomendação nossa, falar assim: olha, deixa a lei de organização judiciária de lado, porque se cair, cai uma questão. TJ do Rio, não. Tá? TJ do Rio tem tradição de cobrar e agora vem principalmente dentro de processo civil. Regra dentro de concursos para magistratura. Tá em material com vocês. Desde o nosso código de 2015, com vigência em março de 2016, nós temos uma incidência altíssima da lei seca, tá? Olha aqui que importante. No que se refere à organização judiciária, o TJ do Rio faz a cobrança dessa disciplina no processo civil e que no último certame, no ano de 2019, foi especificado dessa forma aí, ó. Certo? Então, nós tivemos aí a inserção. Vejam só vocês aqui, ó. Código de organização e divisão judiciários do Rio de Janeiro da divisão judiciária, dos órgãos judiciários, o funcionamento, o Conselho Superior da Magistratura, Corregedoria Geral, Estatuto da Magistratura, garantias prerrogativas, toda essa parte vem dentro de processo civil. Até mesmo vejam o Estatuto da Magistratura. Estatuto da Magistratura lá na nossa Constituição, é, a gente não tem ainda um Estatuto da Magistratura. A Lomã, a Lei Complementar 35 de 79, foi recepcionada, mas ela permanece como lei orgânica da magistratura nacional. Então, dentro, antigamente, a gente acabava destacando. Essa parte ficava lá em formação humanística, como ética e também Lomã. Inclusive nos últimos concursos da magistratura, eu que dava essas aulas dentro da parte do intensivo. Agora essas disciplinas estão dentro do processo civil. Olha aqui, ó, dentro do ponto 5. Jurisdição, elementos conceituais, características, espécies, organização judiciária, distinção em relação às demais funções de Estado, jurisdição estatal e arbitral. Poderes do juiz e do árbitro, impedimento e suspeição. E aqui eu vou trazer um ponto, inclusive, porque esse final de semana nós tivemos a prova de técnico e analista do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte. E o edital cobrava a parte relacionada à organização do Poder Judiciário Potiguar. E caíram várias questões. Se a gente tem um ponto agora isolado dentro de processo civil, cobrando a organização judiciária do Estado do Rio de Janeiro, tomem muita atenção. Mais uma vez, a nossa fonte de estudo e também de revisão vem dessa forma que foi colocada aqui: ó. legislação, PDF, resumo como assim, Renato? Se você já vem acompanhando. Né, fazendo as suas anotações em PDF, utilize-as tanto para o seu estudo, a prova em setembro, como também principalmente na hora da sua revisão. Questões das últimas provas, jurisprudência e súmulas. Acrescente as súmulas do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Norte. Estava falando agora. O que, que mais cai? Nós temos aí como níveis de cobrança, né? Máximo, princípios constitucionais e infraconstitucionais do processo civil, vocês vão verificar em todo o edital, em todo o edital, ó, princípios constitucionais e infraconstitucionais do processo civil. Em todo o edital, pessoal, vocês vão acabar verificando uma interdisciplinariedade entre as disciplinas. Certo? Como eu falei, desconsideração está lá em civil, mas a desconsideração está em processo civil e está em empresarial também. Beleza? Ó, Ministério Público, funções essenciais da justiça. Isso aqui é típico de quê? Direito constitucional. Direito constitucional. E está dentro de processo civil, certo? recursos, eu sempre falo. Recursos dentro do estudo para magistratura, seja magistratura federal, seja magistratura estadual, é matéria extremamente importante para vocês. Não deixem de estudar recurso. Por onde, Renato? Principalmente pela própria, né, pela lei seca, pelas próprias disposições legais do nosso Código de Processo Civil. Certo? depois nós temos aqui em cinza né fica um pouco escuro na tela mas o material de vocês dá para ver melhor as matérias aí de média incidência como competência atos processuais petição inicial provas e ainda aqui baixa incidência ações locatícias ações de despejo renovatória tudo isso também olha aí o aspecto da interdisciplinariedade, porque se comunica com o direito empresarial, lá do nosso bloco 3. Lá do nosso bloco 3. Certo? Então, esse guia de estudo ele vai facilitar, inclusive, isso. Uma parte que você estuda, você já está estudando né, de forma conglobada em conjunto para outra disciplina. Coloquei aqui umas questões. Vocês podem ver, a gente não vai resolver, eu quero que depois vocês resolvam. Leiam os comentários, tá? Direito do consumidor, dentro do nosso bloco 1 também, né? Em média, nós temos aí uma cobrança de 3 a 4 questões, certo? E nas provas do TJ do Rio de Janeiro, há uma diversificação de temas. Destaque para a Lei 8078, o nosso Código de Defesa do Consumidor, Jurisprudência e Súmulas do STJ e STF, e mais as Súmulas do TJ do Rio de Janeiro. Perfeito? Alta relevância, a ordem aqui também a gente mantém né? legislação, PDF e seus resumos, as questões das últimas provas. Jurisprudência e súmulas. Súmulas incluindo-se as do TJ do Rio de Janeiro. Observem vocês que as súmulas, dentro do direito do consumidor, têm um peso maior do que a jurisprudência. Tem um peso maior. Perfeito? Beleza? Temas mais cobrados qualidade de produto, prevenção, prática comercial. Proteção contratual, súmulas e precedentes vinculantes do STJ e do Supremo Tribunal Federal, média incidência, direito do consumidor, disposições gerais. Olha aqui, ó, de novo, olha, olha aí, ó, a interdisciplinariedade, desconsideração da personalidade jurídica. E para quem está acompanhando agora e vem estudando direito civil, processual civil, uma dica. Estudem a desconsideração da personalidade jurídica na sua modalidade expansiva. Há vários julgados do STJ nesse sentido, e cada vez mais na prática a gente vê esse tipo né, de aplicação e reconhecimento por parte dos juízes. Tá? Desconsideração da personalidade jurídica na sua modalidade expansiva. Já dei vários exemplos, né? Vou brincar aqui com o Leonardo, que sempre conversa comigo no, no Instagram. Digamos que eu sou o credor do Leonardo e não encontro bem nenhum. Já tentei de tudo. Até mesmo pedido ao juízo para que fizesse uma busca junto ao Cadastro Nacional de Indisponibilidade de Bens para saber se tem alguma coisa por lá. Mas não acha nada. Só que o Leonardo tem uma vida né, de ostentação nas redes sociais. E um belo dia ele para ali uma Lamborghini, acho que é aquela Urus, né? a mais famosa aí que Cristiano Ronaldo, Justin Bieber tem. Ele para ali uma Lamborghini Urus e dá para pegar a placa. Eu consigo fazer a consulta e descubro que não tá no nome do Leonardo, mas está no nome de uma sociedade. E os sócios daquela sociedade não tem relação nenhuma com o Leonardo. Isso é típico de quê? Laranja. Será que eu, então, que sou credor do Leonardo, posso pedir ao juiz, porque a gente lembra-se sempre que a desconsideração não pode ser decretada de ofício, será que eu posso pedir ao juiz para que se desconsidere, se afaste aqueles sócios daquela sociedade para alcançar a Lamborghini? E que essa Lamborghini tenha a solvabilidade minha? Né? A garantia, que seja uma garantia para pagar a dívida que o Leonardo tem comigo? É brincadeira, tá, Leonardo? Isso é possível sim. Tá, pessoal? Então, quando for estudar, não deixe de estudar essa parte de desconsideração na modalidade expansiva. Tá bom? Joinha? Mais questões de prova aqui para vocês, né? todas elas comentadas. Observem essa aqui, pessoal. Todas as assertivas. Olha aqui, ó. Todas as assertivas em súmulas do STJ, ó. Todas, todas elas. Todas elas em súmulas do STJ. E como a gente viu, TJ do Rio de Janeiro tem essa grande variedade, tá? ECA, pessoal, agora vamos dar uma olhadinha aqui, ó. ECA também é importante, média de questões aqui, ó, 5 Importante ressaltar que as perguntas envolvendo a disciplina não são muito complexas. Vocês devem ficar atentos à legislação, que vai ser a principal fonte de estudo, tá? Mas não se descuidem dos demais pilares, como jurisprudência e súmulas, incluindo as súmulas do próprio Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Peguem as súmulas do TJ do Rio e vejam. Mais uma vez, as súmulas dentro de ECA têm uma incidência maior do que a parte de jurisprudência. Beleza? Os temas mais cobrados, nós temos aí, né, já, já estamos com 30 minutos de aula, não vou ficar lendo item por item, não. É... O que tem uma incidência menor é a parte de medidas de proteção, medidas protetivas. Parte da prevenção, certo? E infrações administrativas. As questões aí que eu coloquei para vocês, de provas anteriores, até vou dar aqui uma dica também. Agora antes de entrar no bloco 2. Bloco 2 a gente já vai falar agora. Pessoal, para quem tem dúvida, igual perguntou aqui a mais cedo, a Tatiana Sales, Renato, eu quero ver mais provas da Vunesp. Entra no Gran Questões e faz uma filtragem. Você vai ver provas, por exemplo, no TJ do Mato Grosso do Sul, TJ de São Paulo, certo? A VUNESP faz essas provas. Já vi essas provas. Você tem outras sugestões? VUNESP faz muitos concursos de procuradoria do estado de São Paulo. Tanto do, do próprio estado, como também principalmente das municipalidades. Ah, Renato, mas é a banca que vai fazer? Mas o jeitão. É lógico que o desembargador vai pegar pelo menos uma prova para dar uma olhada. Então é importante, você faz o seu estudo, acompanha, pega outras provas. Esgotou, já pegou tudo, vai pegando questões, por exemplo, FCC, SEBRASP, que se assemelham um pouco mais. FGV nem tanto. FGV tem aqueles comandos muito extensos, né, com casos práticos para que o candidato. Faça justamente a aplicação da lei ao caso. Tá? Então, detalhe aí importante para vocês. Vamos lá. Então, no direito penal, na atual etapa, com a proximidade da data da avaliação, não há que se consumir tempo olhando todo o edital com profundidade e densidade. Para aprovação, temos que ser objetivos. Né? As provas anteriores exigem uma atenção especial no exame eficiente da, letra, da lei se... letra seca da lei. E, em paralelo, a análise da jurisprudência, com destaque para enunciados da súmula do STF e do STJ em direito penal. Perfeito? Para nós aqui, peso maior, legislação, os nossos PDFs e os resumos, e as questões da última prova. Jurisprudência tem um peso menor e as súmulas também têm um peso menor das penas dos crimes contra a pessoa parte geral do crime extinção da punibilidade e crimes contra o patrimônio pessoal nível alto de incidência o restante é de médio e baixa incidência certo tá bom cuidado que é uma disciplina que em média são cobradas seis questões mas só seis Renato sim só seis por causa desse diferencial que a prova do TJ do Rio de Janeiro traz aí apenas 80 questões. Mais algumas questões de provas para vocês, depois dar uma olhadinha. Processo Penal, pessoal. Vamos lá. Uma das disciplinas mais complexas dentro do nosso edital, tá? Até porque a gente tem uma alter... alteração constante na nossa jurisprudência. Isso não é pouco, tá? Muita coisa Ponto em comum em todos esses certames, de novo, letra seca da lei. Certamente é o primeiro passo para quem quer entrar na zona de competição, mas não se engane: em muitos temas, não basta ser uma máquina de decorar artigos. Né? Ainda que a questão seja baseada na lei, muitas vezes esse conhecimento, para ser absorvido, precisa ser associado a um conteúdo teórico. Certo? A minha sugestão é que vocês tenham o domínio da lei seca. E se alimentem também aí, né? Juntamente com a parte da nossas, é, das nossas súmulas, né? De processo penal. Beleza? Vejam aqui que a jurisprudência tem uma incidência menor, aqui tá embaixo, né? O resto, tanto a legislação, súmula, PDF e questão, vai servir aí como orientação máxima para a prova de vocês. Prova. Prisão, processo em espécie e execução penal, lei 7.210, é o que mais cai. Certo? Questões de processo e processos incidentes, nulidades. A lei 9.099, que trata do GCRIM, inquérito policial e ação penal, tem um nível de incidência médio e os demais pontos do edital tem um nível de incidência baixa, que não tem a, né, tanta cobrança. Mais ou menos, espera-se aí, umas nove questões sendo cobradas. Belezinha? Joia? Coloquei aí para vocês questões, para vocês darem, né, darem uma olhada. Agora a gente chega em direito constitucional: Constitucional, tradição, cobrança de doutrina básica, com aprofundamento em alguns temas específicos, jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Principalmente aquelas consolidadas em súmulas vinculantes, detalhe, repercussão geral que vem despencando nas provas de carreira jurídica como um todo, e controle concentrado. Ah, pessoal, controle concentrado também tem sido aí objeto de cobrança demais. Além disso, a leitura da Constituição e outras leis, mandado de segurança, leis que tratam sobre controle e a lei que trata sobre o mandado de injunção são sempre muito cobradas, certo? Os principais temas que nós temos estão aí, né? Essa parte aqui, por exemplo, normas constitucionais. Nós temos justamente uma parte doutrinária, o restante é parte da legislação. Parte da Legislação, certo? Controle difuso, mandado de injunção, tudo isso aqui nós temos na legislação também, certo? Ação direta de inconstitucionalidade interventiva, tudo isso é parte também do nosso texto da Constituição. Agora, com menor incidência, parte doutrinária, constitucionalismo e teoria da Constituição, pessoal. É, Dê uma atenção nessa parte de constitucionalismo e teoria da constituição, desde agora, nesse estudo inicial para a sua prova. Sabe por quê? Hoje saiu o resultado da prova oral do Ministério Público de Sergipe. E é, na parte de constitucional, na prova oral, tá? na prova oral, a parte de constitucional, foi uma das que mais reprovou o pessoal com vários tipos de teorias e também com perguntas básicas, essenciais, conceitos doutrinários e que o candidato não sabia responder. Então, não deixem o estudo do constitucionalismo, da teoria da Constituição de lado. Poder constituinte, a gente tem uma parte na Constituição, né? Mas a gente sabe da divisão do poder constituinte originário e derivado, que isso tudo também é doutrinário. Certo? Belezinha? O resto, tudo que a gente tem aqui, é parte do texto constitucional, sem grandes dificuldades, que você vai aí nadando de braçada. Tá? Beleza? É, vejam vocês aí com índice menor de incidência, mas olha o que eu falei: toda essa parte está dentro de processo civil também. Dentro de processo civil. Dentro de processo civil, tá? Então, é, como eu falei, é um concurso bem atípico, vamos dizer assim, por causa dessa interdisciplinariedade. Deixei aqui algumas questões. A média de cobrança, mais ou menos, cinco questões. Não se assustem, porque tem gente que fala assim: ah, vão vir dez questões. Mas é porque nós temos uma prova com 80 questões ao todo. Certo? Então, tem esse diferencial aí importante para vocês. Vejam as questões, agora a gente chega em eleitoral, tá? Em eleitoral, em relação aí às provas anteriores, né, a grande maioria cobrou apenas a parte da legislação. Então, especial atenção aos, aos diplomas normativos, sendo essa aí a principal fonte de estudo de vocês, certo? Fontes para revisão, peso máximo, legislação, PDF, questões das últimas provas, Jurisprudência e súmula, nós temos aí uma incidência menor. Temas de maior cobrança, tá aí para vocês, isso tudo tem na lei, tudo isso tem na lei. Para quem tiver a possibilidade de pegar essa parte também nas aulas do professor Edson Costa, show de bola. Ele esmiuça, né, vai lá dentro, traz inclusive alguns julgados do TSE, principalmente para quem tem dificuldade em eleitoral. Então eu deixo essa recomendação, deem uma olhadinha. O chat está calado, né? 20 pessoas, todo mundo calado. Será que ninguém está entendendo nada do, da nossa análise digital aqui, pessoal? Vamos lá. Elegibilidade, inelegibilidade, tudo isso que nós temos na legislação é de incidência maior. Legislação. Tá bom? Beleza? E aqui, direito eleitoral, conceito, fontes. Essa é a parte doutrinária. Essa é a parte doutrinária de incidência aí na prova de vocês. Perfeito? Representação, sufrágio, direitos políticos. Isso é parte do direito constitucional também, né? A Justiça Eleitoral no Brasil, Ministério Público Eleitoral, democracia e crimes eleitorais, essa parte aí no final, com menor incidência. É, a Ana Paula falou que está prestando bastante atenção. Obrigado, Ana Paula. E o Rafael falou que está mandando aquele pratão de janta, né? E está acompanhando a nossa hora. Isso mesmo, pela hora aí, né, já 8h40, é hora de jantar também. As questões não deixem de fazer... Tá? Coloquei aí as questões. E agora a gente entra no terceiro bloco que eu também considero como bloco da morte. Bloco 1 um e bloco 3. Quando eu falo bloco da morte, não é para causar pânico, não. tá? Eu falo bloco da morte justamente porque, então, Renato, por que é bloco da morte? Por causa da quantidade de questões e de um número reduzido de questões de uma forma geral na prova. Nós temos só 80 questões. O bloco 3 tem ambiental. Geralmente são cobradas aí, ó, seis questões. Certo? É, os temas estão aqui para vocês. Vejam só, de novo, interdisciplinariedade. Ó, parte da nossa Constituição. Beleza? Comunidade de tutela, bem jurídico ambiental, licenciamento, fundamentos éticos e filosóficos do direito ambiental é a parte que nós temos aqui doutrinária. Joinha? Beleza? Urbanismo, meio ambiente urbano, instrumentos urbanísticos de tutela do meio ambiente, ética ambiental estatuto da cidade, tem aí uma média incidência, né? a parte também de patrimônio ambiental natural, poluição da água. Agora, pessoal, aqui saiu errado, né? Jurisprudência aqui não é das câmaras do Tribunal de Justiça de São Paulo, não, Rio de Janeiro. tá? Saiu aqui com um erro, por favor. Então, cuidado aí de novo, porque nós temos é, um peso importante dentro da jurisprudência e das súmulas do TJ do Rio de Janeiro. O que, que eu dou prioridade, Renato, para poder estudar ambiental, já que tem tanta lei? Né? Lógico, número 1: um, Constituição. Competências materiais ambientais. Lei Complementar 140. Lei 9605, que trata inclusive de crimes ambientais. Resoluções do CONAMA, 237 de 97. Resolução 1 de 86, a 9 de 87. O ASPAS Novo Código Florestal. Sistema Nacional de, de Unidade de Conservação, Lei da Política Nacional dos Resíduos Sólidos. Essa lei também tem sido muito cobrada em concursos de magistratura. Lei dos agrotóxicos, lei da Política Nacional do Meio Ambiente, Recursos Hídricos e Estatuto da Cidade. Algumas questõezinhas aqui para vocês, depois deem uma olhada. Direito empresarial, pessoal. Já até coloquei aqui, né, apesar da ressalva que vocês têm, né, fazendo uma análise, geralmente são cobradas seis questões, é, né, De, dentro dessa disciplina, e nós temos aqui que saber estudar com técnica, otimizando ao máximo o tempo que a gente tem, né. É, 80 questões é loucura, é loucura mesmo, Rafael, é, é... 80 e cada uma valendo 0,725, mas mantém-se pelo menos às 5 horas de prova. Tá? O que, que mais cai, pessoal? Vamos aqui, ó. Essa parte todinha, direito geral, teoria geral do direito societário, ato constitutivo, classificação, tudo isso até aqui nós temos dentro do Código Civil. E é o que eu falo, inclusive, para as turmas da OAB é a parte mais importante. Quando, só que né, se eu posso né, puxar a orelha de vocês, quando a gente começa a compreender o direito empresarial pela teoria geral que está no Código Civil, ah, fica mil maravilhas, porque tudo fica mais claro. Até mesmo o estudo lá dos títulos de crédito que para muita gente é pânico. Para muita gente, você falar na Lei 9492, que trata sobre protesto, que o pessoal fala, meu Deus do céu, como é que eu vou entender isso? Mas fica mais claro a gente conhecendo essa parte geral do Código Civil. Título de crédito, inclusive sabendo que a parte do Código não é aplicada para os títulos próprios, e sim para aqueles títulos impróprios, aí fica mil maravilhas. Olha só agora essa segunda parte aqui, ó. A segunda parte fala justamente sobre a Lei 11.101, né? E dentro da Lei 11.101, atenção, atenção, com o que, Renato? Com a desconsideração da personalidade jurídica, por disposição expressa que nós tivemos aí há dois anos. Título de crédito tem peso forte, tá? Tem peso alto, cuidado também, porque nós temos títulos bancários, que não é muito comum ser cobrado, títulos do agronegócio e títulos eletrônicos ou virtuais, certo? É, teoria da empresa no Código Civil, empresa-empresário, tudo isso aqui nós temos dentro do Código Civil, é parte de lei seca, mesmo sendo, ah, mas é de média importância. Ah, mas você vai ter que estudar. Essa parte agora aqui é doutrina. Origem, história, teoria dos atos de comércio, teoria da empresa, atividade empresarial, princípios constitucionais e econômicos. Isso está inconstitucional também. Quando a gente vai lá para o artigo 170, né, a chamada Constituição Econômica, que já dizia o aposentado, ministro Eros Grau do Supremo Tribunal Federal. E toda essa parte que fala sobre a evolução, que a gente sai lá do Ius Mercatorum, passa para a teoria dos atos de comércio, até chegar à teoria da empresa, isso é parte doutrinária. Renato, por onde eu estudo? Pelo material do GRAN. Está completo? Está completíssimo. Tudo isso você encontra lá. tá? Disciplina jurídica da concorrência, concorrência desleal. Então, nós temos aqui aspectos relacionados ao CADE. Não é muito comum cair em magistratura estadual, mas cai, tá? Tem um peso menor na magistratura aí do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Algumas questõezinhas de prova para vocês, tá? Com tudo aí bem né, explícito, bem é, bem pontual, falando sobre cada um dos itens, o porquê, justificando por que, que está certo, por que, que está errada a assertiva. Tributário, pessoal, grande parte, lei seca, súmula e jurisprudência. Em média, cinco questões que nós temos aí, ó, tá? Peso grande, como a gente sempre tem acompanhado nas demais, a legislação, o seu material de PDF com seus resumos, questões de provas anteriores e jurisprudência também. Os principais temas cobrados que nós temos, tudo isso aqui, ó. Está no nosso Código Tributário Nacional. Aqui a gente tem parte de doutrina. Nós temos parte de lei seca. Nós temos parte de Constituição. Certo? Imunidades tributárias também. Aqui, cuidado, pessoal. Jurisprudência. Não deixem de lado, tá? essa parte aqui você encontra toda ela dentro do nosso texto constitucional e aqui nós temos doutrina doutrina mais a nossa constituição certinho regras de incidência tributária fato gerador obrigação tributária CTN tudo isso lei seca Transações tributárias. Lei seca. Tributo, acepções do vocábulo. Nós temos aqui uma parte de lei seca, mais Constituição, mais mínimo aqui, bem pouquinho de doutrina também. Ações de natureza tributária, execuções fiscais, lei 6830, né, de 1980. E menor incidência também, de média incidência, perdão, infrações e sanções tributárias, administração tributária também. Legislação por prioridade: Constituição, CTN, ALEF, a Lei da Medida Cautelar e a Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar 101. Pelo momento que a gente vive, dê uma especial atenção a essa parte de orçamento muito tem se falado sobre arcabouço fiscal né sobre é, considerações do novo governo de como dar conta do orçamento né pega-se pega uma situação de um governo anterior uma fase de transição então deem uma atenção especial à parte orçamentária não apenas da Lrf mas também dentro do nosso texto constitucional questões de prova para vocês aí ó né? Direito administrativo, poucas questões. Média, cinco questões na prova do TJ do Rio de Janeiro. Certo? Princípios constitucionais da administração pública. Olha aí, ó. Já, a gente já estudou isso em direito constitucional. Poder de polícia, eu sempre falo, virou modinha. É Rafael, orçamento secreto. Será que cai esse assunto? Eu não acredito numa prova objetiva, mas eu acredito que pode haver algum tipo de questionamento sobre orçamento secreto em direito constitucional ou em direito tributário na sua prova subjetiva ou então na sua prova oral. Arcabouço fiscal, dê uma lida. Não precisa nem ir muito longe, não. Dá uma bugada. Que você vai encontrar muita coisa sobre arcabouço fiscal. Pode vir alguma coisa relacionada a isso, até porque envolve diretamente a Lei Complementar 101. Tá bom? Belezinha? Então, toda a parte aqui né, que a gente está vendo é deem uma especial atenção a esse primeiro ponto aqui: ó, processo administrativo, porque além de cair muito em magistratura estadual tem detalhes importantes ao assunto de atos administrativos. Licitação, vejam, a, o edital foi aqui muito camarada e colocou para gente tanto a Lei 14.133 como a Lei 8.666. Então ele indicou. Por que você está falando que o edital foi camarada, Renato? Que maldade é essa? Porque tem edital agora que só põe assim, licitação. Aí o Caboclin fala, meu Deus do céu, eu vou ler tudo. Aqui ele foi bem claro. Ele colocou direitinho, né? sem maldade nenhuma. Vejam aí então a extensão do nosso edital de, de administrativo, né? Vejam o que eu falei com vocês sobre o aspecto típico do nosso concurso. Lei de introdução às normas do direito brasileiro. Oi, Borelio, não era civil! Mas desde 2018 nós temos a cobrança também aí. Dentro da parte do direito administrativo. A responsabilidade civil, que também é parte do direito constitucional, e está aqui também, tá? Improbidade. Estudem demais. Mesmo com um índice médio de relevância, cai bastante. É extremamente cobrado, pessoal. Principalmente agora, com a chegada da 14.230 em outubro de 2021, Todo concurso está caindo pelo menos uma questão sobre improbidade administrativa. De novo, vejam vocês aqui no último quadro, ó, mandado de segurança, ação popular e ação civil pública está lá no processo civil. Você já mata uma parte da né, do direito administrativo e a legislação aqui que eu coloco para vocês terem uma noção né, de como estudarem aí a, a nossa a nossa disciplina do direito administrativo. Vejam vocês aqui no item 12, a LINDB, para o direito administrativo, as alterações aí com a lei 13.655. Tá? Uma lei de licitação. O Rafael falou aqui, uma lei de licitação já nunca dei conta. Imagina duas. Mas dá conta sim. Dá conta sim. Até porque a lei 14.133 vem cobrando estritamente o que está lá. E você dominando a lei 14.133. A lei 8666, eu não vou falar isso para vocês, tá? Você pode até deixar um pouco de lado. Por que isso, Renato? Grande parte foi incorporada na 14.133 e a jurisprudência que a gente tinha de STJ, STF e TCU, U, veio tudo para a nossa lei 14.133. Questões de prova para vocês, estão aí, para vocês depois darem uma olhadinha destaque aqui para noções né gerais de direito e formação humanística as disciplinas estão aqui para vocês né geralmente nós temos duas questões como agora dividiu e colocou de forma bem clara a organização do judiciário lá em processo civil geralmente em informação humanística a gente sempre tinha uma questão relacionada ao ECA ao ECA perdão à Lomã ou então a, ao Código de Ética da Magistratura Nacional, que é a Resolução 60 de 2008 do CNJ. Agora, o que, que eu faço então, Borelli? Estudo essa parte, lógico, tá? Mas dei uma atenção e também especialmente ao direito antidiscriminação. Tá? A, a prova última do concurso unificado da Magistratura do Trabalho veio, vieram duas Questões, certo? Beleza, e aí eu deixo para vocês também questão né, relacionada aí à temática. Direitos humanos. Depois da resolução, e não mais como era cobrado dentro do direito constitucional, nós temos aí, por base, a prova do TJ de São Paulo, aplicada agora no ano de 2023, foram cobradas duas questões. Tá? Não negligencie direitos humanos, pessoal. Tá? É pequeno o conteúdo. Qualquer material, você pode pegar o PDF do GRAN, ele é muito. né? Ele é mais do que suficiente para essa parte de direitos humanos para uma prova objetiva. E contém todos esses itens que você tem aqui. Mas não deixem de lado, mesmo sendo aí uma matéria menor. E eu deixo no final para vocês aí algumas questões. Belezinha? Tranquilo? É isso! Para quem tiver qualquer dúvida depois, pode entrar em contato comigo lá no arroba prof. Borelli. Espero né, que o material ajude em vocês. Como eu falei, isso não é um santo grau, de jeito nenhum. Isso é um material que vai orientar os seus estudos e que vai te ajudar demais, vai te ajudar demais na sua preparação para a, o momento de revisão. Quais são os pontos essenciais? Tanto é que nós vamos fazer um compromisso. Vocês podem perceber que durante toda a análise de todos os itens dentro dos três blocos, o que mais cai? Lei seca. Vai estudando os conteúdos da lei seca e vai marcando. Vai acompanhando provas anteriores da VUNESP e vai marcando. Quando dá sua revisão, a parte de lei seca, dê ênfase para esses pontos. Dê uma atenção especial para esses pontos, tá? Então desejo para vocês aí uma excelente semana. Dúvidas arroba Prof. Borelli, pode conversar comigo. O Leonardo está aí de exemplo, né? Que eu sempre converso com os alunos sem problema nenhum. Então pessoal, desejo uma excelente semana, sucesso nos estudos e com certeza uma aprovação aí futura no Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!